Uma Miss inesquecível, Natália Guimarães. Era uma mulher incrível, inteligente, determinada, linda e confiante. Era uma referência. Conhecê-la pessoalmente no Miss Brasil 2018 foi uma grande realização. Determinação. Eu sou muito sonhadora. Como disse antes, eu amo desafios. Por muitas vezes, até minha mãe dizia que as coisas que eu queria eram muito difíceis e fora da realidade que vivíamos. Eu comecei muito cedo no esporte, por vontade própria. Eu assistia a nossa seleção brasileira de vôlei e eu sonhava muito em um dia viver experiências parecidas. Foi quando eu decidi começar a fazer escolinha para aprender o básico do voleibol. E anos depois, eu tive o convite para jogar na equipe profissional ao lado de atletas que eu admirava muito desde pequena. Uma personalidade seria a atriz Gal Gadot, Miss Universo Israel 2004 e atualmente atriz de filmes como Mulher Maravilha, entre outros. Eu particularmente gosto da história da vida dela. Ela é formada em Direito, assim como eu, e utilizou a visibilidade que o Miss Universo proporcionou para seguir seus sonhos e se tornar uma das mais renomadas atrizes de TV do mundo.